Vocês conquistaram a área. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área. Vocês conquistaram a área C. Vocês conquistaram a área A. Ad profundis! Vocês perderam a área C. Tão seguro. Vocês perderam a área. Vocês conquistaram a área C. Ugh!
Vocês conquistaram a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área C. Vocês perderam a área. Sua equipe está parada. Vocês se reagruparam. Vocês conquistaram a área C. A equipe inimiga está abalada. A equipe inimiga está abalada. O inimigo se reagrupou. A equipe inimiga está abalada. Vocês conquistaram a área A. Yeah.